Ciao a tutti, ecco la seconda parte del mio primo gameplay a COD Modern Warfare 2. Enemy UAV online. Alvo neutralizado. Tango atingido. Enemy care package incoming. Enemy UAV online.
Tango atingido. Tirando uma granada de luz. Alvo atingido. Estou recarregando. Lançando uma granada de luz. Friendly Harriers inbound. Friendly Predator missile.